senhora aproveita estes eventos todos para expor o... Muito bom. É verdade. Só que este momento não deve haver, não é? Com a exposição aqui da Feira Açores. Qual é a freguesia da senhora? São Carlos. São Carlos, ali pertinho. Tem ateliê em casa ou não? Vem só aqui para a praça, não é? É, só okay. Para a praça. Posso fazer uma pergunta só? Isto é o que é para vender? É aqueles que estão ali sentados na mesa ou as ferramentas? É tudo para vender, senhor. É que eu vendo tudo sem fazer nada, senhor. Ferramentas na falta. E malandros, tem montes ali atrás. Quantos coira. Um disparate. Eu ainda não percebi bem o que é que querem vender. É as ferramentas, não é? É. Qual é essa firma? O abraço é. Construtora. Ah, construtora. Boa firma. Compre lá muitos parafusos. Mas não o parafuso das 5, é nem parafuso. É, mas vocês estão a planear alguma coisa, é? A gente está a planear o garçom, mesmo de informação. Ah, estava a ver aí malandragem, quanto a queira, isso é o homem. Isso é o canal das 12, é? É uma cantinha, que é? É, homem, quer. Não, deixa-me soltar a fama da gente. Não estou, eu já fiz essas coisas, mas já estou feliz. E a minha coisa preferida, como é que é desenhar? Não se ganham nada, mas paciência. É nos bons e nos maus momentos que se vê o verdadeiro resto, é, não é? O homem das touradas. Você também vai às touradas como ele, não vai? É mais este? É, onde vai? É sempre junto. Sempre junto. Falta a canga para não se separarem. Não. E o touro quando investir bate na canga e não pega em você. Mas nunca dá certo porque ele é mais baixo, eu sou mais alto. É verdade. Depois vai cair todo em cima dele. E ele já não pode muito. Não. Isto é boa, cada um do seu. É verdade. Mas ele vai crescer mais ainda. Ainda está a crescer. Ainda pode crescer ainda. Pode-se deitar, senhor, não há problema. É para testar o colchão, não é? Esses colchões são bons ou é só para ver? Não, eu não. Eu dou cabo do colchão, é verdade. É para todos. Olá, saúde. A senhora Ana ainda continua a vender colchões, não é? Sim, ainda. Este ano tinha que comparecer aqui na feira também, faço 25 anos de vendas. Isto mesmo com um colchão destes, quem sente um sismo pega no som de qualquer maneira. Oh, meu Deus, também não precisa também estar a falar sempre isso, no sismo. Pois é, verdade. Aí cada vez estamos mais complicados, é sempre verdade. Com o sismo. Mas a gente, em nós. É uma realidade que nós temos que conviver, é verdade. Mas hoje aqui estamos. A senhora para aparecer cá ainda novamente este ano é porque a coisa não está muito má, é não? Sim, é? Sim. Continuo, as pessoas mesmas que me procuram. Tem o salão de exposição na Rua Alva. Claro, quando querem telefonam-me, tenho os contactos e lá vai. Sasaki. É, Sasaki Foto. Há 25 anos já que faço é estes vídeos. É uma boa marca. É uma boa marca. Eu dizer que as boas marcas nunca falham. Nunca. Independentemente do que possa aparecer daqui para a frente, há aquela de como a Toyota. Não falha nada. É, e costumo dizer, a gente se tem um bom produto, temos um produto para a vida. Não é. É isso. Sim, senhor. Um grande abraço e felicidades, está bem? Obrigada. Isto é uma firma ou uma loja aqui? É uma loja ou uma firma? Temos as duas coisas. É tudo, é ferramentas, é? Ou é, Ana? São pessoas, aspiradores? Isto é... Não. Isto aspira tudo, este mesmo aquelas é o pessoas que não gostam. Aspira. É. Michelin, epa, isso é bom, sou que nós comemos. Qual é o nome da... Azormac. Azormac, ok. Vamos levantar a máquina e digo que é. Quem é o responsável? É o senhor, é? Há são duas pessoas. Há quantos anos existe essa coisa? Três. Ah, porque eu não conhecia. Temos a sede em São Miguel. Ah, muito bom. E aqui na ilha tem loja onde? Nós vamos ter, temos já um espaço. Alugamos um espaço ali na Rua da Guarita. Sim, senhor. Vamos remodelar. Em breve haverá novidades. A vossa área é ferramentas? Mas ferramentas, uso profissional, oficinas, etc. Compressores, aspiradores? Pessoas aspiradoras, lavadoras de alta pressão. Ok. Dentro desta área, não há aquela ferramenta um pouco mais pequena, não, ou assim? Temos aqui também as chaves de fendas, ah, alicates. Ah, também tem, ok. Vendemos tudo a bolsa. Ah, já vi. E lá fora, existem há 300 mesmo a nível regional? Ok. É uma área que o cliente ainda procura muito?
ou já há muita concorrência? Todos os dias, sabe que nós temos vendedores no mercado e fazemos o mercado diariamente. Uhum. Tudo o que é oficinas nós visitamos, uhum. E são eles o nosso maior foco. E é como em tudo na vida, a concorrência é que faz com que... Exatamente, mas também se eles não existissem também não tinha piada. É verdade, é verdade. E ah, falei com o senhor? Helder. Grande abraço e boa sorte. Até uma próxima. Nós obrigado. Precisamos sempre de um bocadinho de sorte. Obrigado. Vocês vendem casas de cimento ou de madeira? A gente vende tudo, que seja. Lado, é verdade. Casas, forças, casas, a gente vende. Tudo, é? Está-se a comprar mais casas agora ou a comprar menos? Agora houve um salto no mercado, não foi? Mas pode crescer. É, houve uma altura que a coisa estava meio fraquinha, mas agora tornou a... Estamos a vender outra vez. É verdade. E porquê? Das taxas de juros não é bom, não é? Não. Do poder de compra das pessoas. É a falta também de casas para arrendar. Pois é. Não é? É verdade. As pessoas têm que se virar a comprar. Mas não ficam em casa dos pais. A Praia de está aqui na ilha já há quantos anos? Já está na ilha há 3 anos. 3 anos. Sim, senhora. Ok. Se viados, são de onde? Do Guarita, da Terra do Pau. Muito bem, sim, senhora. Dá um apoio desde o princípio do processo até ao fim, tudo. Okay. Acompanhamos sempre os nossos clientes. Muito bem, é assim mesmo, sim, senhora. Sim, senhora. Grande abraço e obrigado. Tá, obrigada. Ou vem de longe, mas sempre vem com as costas. Não se diz nada. Aqui vende-se balões, é? Balões? Vende-se, sim, senhor. Não, é oferta. É imobiliária ou é mediador de crédito? Aqui somos os intermediários de crédito, mas ali temos a imobiliária. Ah, vocês dois em um. Trouxeram as partes todas para cá. Fazemos muito tudo. Bom, sim, senhor. Vem toda a gente. Estou a perceber. É. Só há uma mala. E vou fazer mais uma mala. Estás a fazer malas, é? Não. Estreito, é teu, não. Os direitos não são iguais. Ah, macramê, ok. É, os direitos não são iguais. Não sou eu que faço, é a minha companheira que faz. Uma mulherzinha que estava a varrer em casa, era dona de casa, de moço, que dizia, queremos direitos iguais. Ali uma semana aparece a varrer, mas no caminho. Então, como aos homens, percebeste? Não, mas com nenhuma trabalhar. Tens razão, tens razão. Por acaso a minha namorada que faz. Okay. Estou aqui a... Estás a guardar. Está bonito, muito bonito. É uma área diferente. Uma área bem diferente. É diferente esta. Está a soltar muito. É bem diferente. Ok. Ok. No Facebook, nós encantados, é no Facebook. Ok. Ok. Falou igualmente. Oh. É. É pneus, não? É mesmo a sério, é? Não, por isso o pneu é mesmo, então. Estava a ver pneus pintados, podia ser alguma área da decoração ou de reciclagem, que hoje em dia estamos numa era da reciclagem. Muito bom. Ainda, portanto, vocês andam dentro da área da reparação do pneu, não é? É, portanto, ou furos, ou... A repostagem já não se faz, agora é... Não, só vendemos logo. Uhum. Tem em Angra, aqui na... Temos na Ribeirinha também. E tem também aqui na praia, não é? Sim, naquela... Sim, senhor. Já há uns aninhos que eu recordo. Há 33 anos. É verdade. Há muito tempo. Continuam a recorrer ao paraíso do pneu ainda, hoje em dia. Sim, felizmente temos uma boa sucesso. Uhum. É uma área que, pronto, quer queremos, quer não, o nosso carrinho precisa sempre de vez em quando. Exatamente. É verdade, sim, senhor. Então, pronto, uma firma como a sua, que apareceu primeiro há 33 anos no mercado e que tem uma grande afluência de pessoas, qual é o objetivo de participar nestes certames? Eu acho que é sempre importante, cada vez mais, as pessoas estarem presentes e divulgar a nossa imagem, o que é que realmente nós fazemos, que nos últimos anos temos vindo
portanto, não só fazer a prestação de serviços diretamente, mas também toda a área de mecânica mais simplificada. Para além disso, também já fazemos mudanças de óleos, baterias, pneus, temos outro, tudo. É porque nós temos a ideia de que é só o pneu em si. Sim, inicialmente era isso que nós fazíamos, mas já ficamos um bocado mais. E lá diz o velho teto, também quem desaparece esquece, não é? Exatamente. Temos que aparecer de vez em quando, não é? Temos uma assim. Foi desde 33 anos, entretanto a gerência alterou-se e surgiu a ideia de finalmente participarmos numa feira. E fizeram bem. Se cada um der um bocadito, não toca nada a ninguém e contribui para o sertão, para a riqueza do sertão. Muito obrigado, bom fim de semana, obrigado. Só rações, não é aqui? Não dão jantares, não? Não. Bem bem. Ainda não é este ano. Não é este ano. Onde é que vocês têm a loja sediada? A gente tem o... Isto é a SF? SF Anipura, Grupo Franco. Eu não conhecia, ok. Isto é só na área de rações ou de... É só rações. Okay. Sim, eu estou a valer produtos. É suplementos para os cavalos, para os equinos. Ah, cavalos, está bem. Sim. Somente cavalos, sim, equinos, sim. Não é? Okay. Temos a linha dos equinos, depois temos a parte dos bovinos, temos também para os ovinos e caprinos. Okay. Só não temos cães e gatos. Temos... Onde é que vocês têm estabelecimento aberto ou não? Tenho armazém. Aonde? No Cabo da Praia. Cabo da Praia. Em que zona do Cabo da Praia? No Parque Industrial. Ok, muito bem. Vamos ter depois um outro armazém. Ok. Sou o das quatro beiras, é o Franco, não o das lados, não. Mas o das lados tem outro idioma, não tem? É, gêmeo. Gêmeo, então são três francolins na nossa terra. A nave gêmea na mesma saca, sei que é. Veio um cada um. Não é da Clara, é da gêmea, o gêmeo, não é? Olha, já tem toalhas de banho, já se toma bem uma banhoca, não é? Já. Muito bem, sim senhor. Pode estar sentada, não há problema. Sou cedo, qual é, a sua loja? A minha loja é na Praia da Vitória. Mas é online ou está aberto ao público? Está aberto ao público. Em que zona da praia? Na Rua de Jesus. Ok. E o nome da loja é? Nélia Rodrigues. Nélia Rodrigues, muito bem. Optei por um é nome. Tudo, é na área da criança, dos meninos, não é? Sim, e também os grandes. Também os grandes, ok. Já eu não sou criança, tenho... mas tenho tempo para aumentar a mãe, não está? Dormem, ir para casa já tive, tenho pijamas. Ok, eu estou a brincar. Mas dormem na 20 segundos. É faz-te bem, a criança e a senhora. E a senhora. Exatamente, sim senhora. Muito obrigado, dona Mãe. Obrigado. Eu posso perguntar-lhe o que é que significa a pedra branca? O que é que significa? É o nome do produto. É, para já é uma pedra, pedras brancas é na Graciosa, não é? E é no Brasil também, por é também exemplo, é no Brasil. O nome pedra branca é porque isto que é o nosso produto, é uma pedra. É mesmo assim um sólido. É um produto de limpeza natural, ecológico e biodegradável. Posso que sim, sim, por favor. Já vendemos já há muitos anos. É limão e sabor natural. E é aplicado de que forma nas limpezas? Além de, já mostro bem, pode usar em praticamente qualquer coisa. Ou seja, pode usar em metais, vidros, pedras, plásticos, cerâmicas e sanitários. 100% ecológico. Exatamente. Funciona como um produto normal, ou seja, a diferença está sólido, então o utensílio que veja adequado, úmido, para melhor torcer um pouco, sim, ao passar formar creme, espuma, e ir fazendo normalmente essas limpezas. Com a vantagem de que além da remoção das sujidades que possam surgir, esperemos que as pessoas não tenham panelas neste estado, não é? Mas que vamos formando este creme, essa espuma e claro, esfregando, portanto, sem riscar, sem estragar os materiais, mas fazendo outra coisa muito importante, que é a cada vez que estamos a usá-lo para limpar, ele ao limpar vai também polindo, ora vai restaurando, vai devolvendo muito do brilho, da brancura que os materiais geralmente com o tempo perdem. A última ação dele é ainda, na sobretudo nas casas, uma vantagem enorme, é ainda então a proteção que ajudará a repelir mais a água, ou seja, aquela questão normal dos calcários, das umidades. A água retrai. Só a calcária não haver água, não é? Então as áreas estão, neste caso, mais protegidas, mais resistentes. Uma semana depois estamos outra vez a limpar, mas sendo muito mais fácil de acabar de fazer. Tem estabelecimento aberto ou é online? Vimos uma vez por ano cá à feira e depois a qualquer momento pode ser vendido. Aqui na feira, pronto. Direto e mais barato. Muito bom.
Estava a ver. Também dá para limpar os metais, os cobres, amarelos, as pratas. Dá para tudo cheio de madeira. Portanto. O nome da marca é mesmo Pedra Branca. Pedra Branca, exatamente. Okay. Pedra Branca. Muito bom. Porque é um sólido. Tem Facebook e tudo, não é? Todas sim, as redes sociais, canal no YouTube Pedra Branca TV. Muito bom. Nosso site. Sim, senhor, perfeito. Aqui na feira é mais giro. É o vídeo claro, e a cores, não é? Claro, claro. Sim, senhor. O seu nome é? Hugo Monteiro. Senhor Hugo, um grande abraço. Obrigado. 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 Claro. Eu estou a brincar agora. Ó, Marco, o que é que fazes aqui? A terra cheia, não é? Bazar da sociedade. Bazar? Bazar? Vou ao bazar daqui a pouco, que é que estou a brincar. Da sociedade filarmónica da terra cheia. Aí é? Vocês vieram dar um ar tradicional à feira? Sim, senhor. Através da venda de bilhetes, é ou não é? É, sim. Tem-se vendido muitos bilhetes, ou mais ou menos? Para começar. Tá, hoje é o primeiro dia também, não é? Que é mesmo assim. Sim, senhor. Temos prémios aqui. A Marta não deu a prateleira que a chefe nos tomas para aqui para o bazar, não deu? Não. Deu? Ah, mas foi uma banca. Agora temos aqui as nossas joias. Oh, que vou ver que sim. Tem ali a... Cozinha já para o Natal. Vamos guardando, quando chegar à altura já está. É para vender aquela farda, não. É? Ah, só da Filharmónica. Nós temos vários tipos de prémios, desde 1 euro até 5. É verdade. E as pessoas que vão. É o saquinho que se vende a. É o saquinho. Okay. Cada saquinho tem um prémio. Ok. Depois a pessoa chega aqui e escolhe. Crianças. Deixa eu ver ali, olha que bonito. Essa aqui são as crianças. Quadros. Muito bom. Uma boa sorte para vocês. Para ti também, boa reportagem. Aqui no bazar da Sociedade da Filharmónica da Terra Cheia. É logo aqui à entrada, pelo lado de trás, à direita, no... mais para dentro, não é, Marta? É a terceira. É a terceira. Só liguei o GPS e chegam cá rápido, não é? Olá, ah, tudo bem? Se uma falha, homem. Tá, não falha, não falha. É verdade. Oh! E André, como é que vai isso? Epá, o senhor está aqui bem instalado, mano. Mas se eu, não encana 20 aqui dentro, é ou não é? Maravilha! Ah, isto era lindo! Pensei que o senhor andava a fazer isso agora. Ele não vem à feira de guarda muito, mas já assegurou aqui o seu espaço, não é? Ainda estou a usar uma pá de lixo que ele me fez. Eu estou a usar a tua pá de lixo ainda. Ainda fazes bem. Aquilo dura, ei, eu vou-me embora e a parte fica lá. Filma bem isso. Filma então. Aqui é, para a feira está um bocadinho fraquinha, porque também as pessoas estão a pensar que a feira é muito forte, mas vai ser forte. Vai ser, já está forte. Já está forte, já está forte. E para a malta nova estamos a vir para cá dançar. Muito forte também na praça, porque não, fica mais forte que a gente. Forte é a gente. É forte na feira. A feira tem que ser menos que a gente. É muito forte. Tá bom. Estás a fazer ferros? Estás a fazer ferros aí? Não, mas tu e a gente faz tudo. Deixa-me disparar. Tá? Olha o velho aqui de ratoeira, posso fumar o tuor? Ratoeira, velho. Não posso vender, mas posso vender. Tem que se apanhar ratos e então ratos grandes, vamos parar. É melhor não meter a ratoeira, pode aparecer lá. Não, mas não me partilhei com os felizes. É de pancada, não é? É de pancada. Apanha ratos de todas as maneiras. De toda a maneira, tipo. Pernas para o ar, cabeça para baixo. Pá, posso disparar. Isso é os teorinhos da Unicola, os teorinhos da Unicola, não é? Os teus. Mas ninguém vê mais barato, os outros mais caros. Lá é mais barato. O amor passava 2150 euros. Também. Baixinho,